Inglaterra, 1619. Perdoe-me, Pai, pelos meus pecados. Grande culpa me aflige. Eu testemunhei um poder terrível. Um poder que eu atraí para este mundo. Que trouxe sofrimento e tristeza para as minhas irmãs. E eu temo que não haja como detê-lo. As hereges. Quarenta anos mais tarde. É, bruxa. Saiam, saiam da frente. Vai, anda. Saiam da frente. Saiam da frente. Outra necromante? Sim, meu senhor. Obrigado. O que tem a dizer em sua defesa? Não precisamos prolongar mais este procedimento. Este tribunal não pode oferecer nenhum outro veredito, além da pena de morte. Ainda que a acusada permaneça em silêncio, eu posso garantir que ela vai encontrar voz quando for amarrada à estaca e queimar nas chamas. Mas se vai ser sua voz ou a voz de seu criador, ainda veremos. Quem defende esta mulher? Quem é o advogado dela? E quem é que poderia defender o indefensável? Só Pilatos foi tão ousado. Está cego para minhas preocupações e meus interesses, magistrado. Minha única cegueira, senhora, é quanto à sua identidade. Talvez possa me ajudar a tirar a venda de meus olhos. Sou a irmã Margaret Aquina, madre superiora das Irmãs da Eucaristia. E como isso é de seu interesse? Ofereço o propósito às corrompidas, como esta que se encontra perante o senhor. Sirvo à vontade do povo, e tanto ele quanto eu não oferecemos abrigo a uma dessas aberrações. Vejo como conduz as coisas, magistrado, mas nossas prioridades divergem. Ela será entregue a mim e ficará sob nossa responsabilidade eternamente. Uma alma penitente tem mais valor do que gravetos para uma fogueira. Bom, este é um tribunal secular, servimos às leis dos homens. Se as escrituras forem reais, então a senhora e todas as noivas de Cristo não têm experiência em qualquer um desses assuntos. Se as escrituras forem reais. Cortejou a blasfêmia quando eu cheguei e agora acolhe a heresia. Os inquisidores têm pouco senso de humor e eu conheço vários deles. O cheiro da fogueira é tão atraente ao senhor que aceitaria de bom grado atraí-lo para si? Não precisamos evocar
influências externas nesses processos. Deixaremos a Rhea nas mãos capazes da Madre Superiora. Irmã Lucila, prepare-a para a viagem. Venha, minha filha. Que o Senhor continue o abençoando com sabedoria. Irmã Adela, esta é a Perséfone. Venha comigo. Perséfone. Por aqui. Emeline, esta é a Perséfone. Emeline, sabe que somos proibidas de ter essas coisas. Tome mais cuidado, não deixe que as outras vejam. A Madre Superiora pode parecer muito severa, mas ela nos salvou. É o que ela faz. Ela reúne mulheres corrompidas de cidade em cidade e nos oferece um novo começo. Venha. Espero que aprecie nossa hospitalidade.
Seja rápida. Está com fome? Você dormiu bem? A primeira noite em um lugar diferente pode ser difícil. Eu sou Catherine. Como se chama? Perséfone. Perséfone? É tão bonito. Eu não conheço essa santa. Por que não existe? Este é um nome pagão. Não há lugar para ele aqui. Nossa nova protegida precisa aprender a ser menos desajeitada. Eu não vou tolerar tanto desperdício de comida. Leve-a para trabalhar com você. Sim. Claro, madre. Pegue tudo o que caiu e leve para a cozinha. A irmã Ana Francis vai mostrar o caminho. Louvada seja. Fomos abençoadas com uma nova alma. Perséfone, a cozinha é do outro lado. Temos que ser rígidas para ela saber qual é o lugar dela. Ela vai aprender. Menina idiota! Familiarize-se com o local. A sua desatenção não tem limites. Você sabe por que está aqui? Para cumprir penitência. A Madre Superiora é referência para pessoas como nós, como você. Onde outros expulsam, ela acolhe. Onde outros condenam, ela oferece o perdão, compreensão. As pessoas do outro lado desses muros condenaram você. Nós vamos redimir você. Então, o contato com o lado de fora desses muros é proibido. E essa regra é rigorosamente aplicada. A irmã com quem você falou era a irmã Bernardine. Ela é a responsável por curar nossas doenças. Mas o solo recém-revolvido zomba dela. É um monumento ao fracasso dela. As nossas irmãs, já corrompidas, se juntaram a Deus cedo demais. Dentre todos os lugares, este aqui é o mais importante. A comida é escassa. Você deve cuidar da horta da melhor forma possível para alimentar todas nós. Olá. Poderia me ajudar? Fui proibida de falar com você. Espere. O que houve com a Catherine? Que cuidava dos jardins antes de você. Eu gostava de conversar com ela. Nós éramos próximos. Ei! Calma, eu só estava conversando com ela. Gosta de disseminar seu afeto, não é? Você já foi avisado antes. Deixe-nos em paz. Poupe suas palavras. O que houve? Ela conversou com um rapaz do outro lado do muro. Leve-a para o porão.
Irmã Ana Francis, apanhe 2 baldes de água. Você já se esqueceu das consequências de seus contatos com aqueles que desejam a sua carne? Primeiro, alimentar o fogo. E agora, essa luxúria. Você deve achar que eu concedi um indulto a você. Mas está equivocada. Você irá queimar Perséfone, a menos que você escolha outro caminho, o nosso. Lucila. Se afaste daqui, mascate. Como? Elas não vão durar muito. Quem? Uma infecção maior que a fé delas está para chegar. Como assim? Não é o tipo de coisa que as pessoas devam testemunhar. Então se afaste. Leve Perséfone para os lavatórios. O nome dele é Elis. Nós fomos vistos conversando. Me disseram que eu estava encorajando nós dois a pecar. Então, a Madre Superiora me mandou trabalhar na lavanderia. Ele queria me levar para longe desse lugar. Ele me contava umas histórias. Dizia que uma coisa horrível aconteceu aqui há muitos anos. Que esse lugar é amaldiçoado. Você já viu alguma coisa aqui? O quê? Não, claro que não. Aqui é um lugar sagrado. Essas histórias foram só para me afastar daqui. Perséfone. Venha. O que vamos fazer com isso? O Senhor escolheu nos manter sempre ativas. O que houve com elas? Elas pegaram uma febre, mas não sabemos qual é a origem. Só podemos confortá-las no sofrimento e rezar por sua salvação. Não resta muito tempo. Irmã Bernardine, Lucila, preciso de ajuda. Fora daqui!
olhos dela. Ela me viu. Isso não é verdade. É sim, ela olhou direto pra mim. Irmã Bernadine. Vou rezar para que se acalme, irmã. Seus esforços foram inestimáveis, como sempre. Vai e reze por essa alma perdida. Vamos prepará-la para o enterro. Cuidem disso. Meu senhor, tiraste outra alma de nós. Eu pergunto por que o senhor faz isso. Essas meninas são inocentes. Não merecem ser punidas assim. Independente de seus pecados, não merecem a aflição pela qual estão passando. Eu suplico perdão pelo próprio passado, pelos desejos que deram à luz do pecado. Eu agora me entreguei ao senhor. Eu lhe suplico, por favor, não tire outra dessas pobres almas de nós. Se este é um teste da minha perseverança e minha fé, eu temo que minha força se esgote, minha visão se escureça e minha fé vacile. Eu vim para este convento, este rebanho, para encontrar salvação, para encontrar o perdão. E não encontrei nenhum dos dois. Eu só encontrei dúvida dentro desses muros. Preciso de força. Eu preciso de alimento. Por favor, me dê um sinal de que o meu caminho é o da retidão, que no dia do meu julgamento eu serei poupada. Somos gratas pelo alimento que estamos prestes a receber. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. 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 O que houve com aquela alma na enfermaria? Nós não falamos sobre essas coisas. Já fizeram preces para ela? E por que a irmã Bernadine não a preparou para o enterro? Isso não é assunto nosso. Por que a irmã Bernadine olha tanto para cá? Esses sussurros indicam que vocês já comeram o suficiente esta noite. Vão para os seus quartos. Desculpe, Perséfone. Eu não consegui dormir. Eu morava com os meus pais antes disso. Mandaram você pra cá? Não. Na verdade, os meus pais não tinham fé. Nunca rezávamos na nossa casa. Mas não o julgo. Nem todos são abençoados como nós. Mas eu rezo muito por eles dois. Minhas preces foram atendidas. Eu conheci a Madre Superiora. Mas... as coisas por aqui, Perséfone, não são como eu esperava. Não devia me deixar falando sem parar. Me conta sobre você. Você tem família? Eu morava em uma fazenda com os meus pais. Éramos só nós três. Eu não tive irmãos nem irmãs. Mas a minha mãe me disse que era uma bênção eu existir. Ela devia ser boa. Ela era. E eu era muito feliz até uma noite, quando eu tive um pesadelo horrível. Eu sonhei que o nosso estábulo pegava fogo.
e que nossos cavalos relinchavam lá dentro. Os meus pais me acalmaram e disseram que tinha sido só um sonho. No dia seguinte, o celeiro ardeu até virar cinzas. Mas o que eu não vi, o que o meu sonho não me mostrou, era que a minha mãe estava lá dentro. Não conseguimos fazer nada. Meu pai ficou arrasado. Ele me culpou. Ele disse que eu tinha trazido uma maldição. A vila temia que eu fosse uma bruxa. Depois que enterramos o que restou da minha mãe, eu fui perseguida. Eu nunca vou esquecer do calor infernal, do cheiro podre e do som da minha mãe gritando. Sinto muito por você. Pelo amor de Deus! Deixe-me sair! Respeitou seu horário e também minha vigília. Minha paciência com você diminui a cada hora. Não! Essa menina é amaldiçoada. O mesmo já foi dito de você. Perdão, madre. Já me esqueci disso. Então você de fato é afortunada. Perséfone. Isso é para o seu próprio bem. Você vai entender com o tempo. Irmã, por gentileza, delegue as tarefas da manhã para todas. Certamente, madre. Vocês duas, sigam-me até a cozinha.
As provisões que a terra nos fornece estão acabando. Para a horta, o dia está passando. Olá. Conversar com você é custoso para mim. Me desculpe. Eu tive que voltar para lhe avisar. Sobre o quê? Quando eu falei com você, uma mulher do lado de fora falou sobre uma infecção. É pior do que isso. Tem alguma coisa hedionda aqui. Algo espreita essas paredes. Eu ainda não sei quais são as intenções dele. Mas não estamos seguras. Se você não está segura, Catherine também não está. Vocês têm que sair deste lugar. Catherine disse que você contou uma coisa que aconteceu aqui muitos anos atrás. O que você sabe? Só boatos e rumores da vila. Foi antes de eu nascer. Ninguém fala sobre isso. Tenho que descobrir o que houve aqui. A mulher que eu vi sabia de tudo. Ela tentou me avisar. Você precisa ir. Se nos pegarem... Espere. Para, Catherine. Acabei de ver o Ellis. Ele quer nos ajudar. Nos ajudar? Mas e se for pega com isso? O que está escondendo de mim? Nada, irmã. Catherine. Me dê isso. Por favor. A Madre Superiora não precisa ficar sabendo disso. Não precisa saber de que exatamente. Você deve achar a perdição tão tentadora. Leve-as. Rezando contra os desejos do diabo, ainda que eu caminhasse pelo vale das sombras da morte, eu não temeria mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e teu cajado me protegem, tanto na vida quanto na morte. Por que todos os dias se sente compelida a me desafiar? Era só um bilhete. Vamos pôr um fim às suas perdições. E você, sua prostitutazinha, precisa aprender de uma vez que isso não vai ser mais tolerado. Não! Planos do diabo. Algumas têm mais força que outras. Madre, eu não compreendo. Não cabe a você entender. Só a Deus. Isso não foi suficiente para você? Coisas são encorajadas neste convento, mas apetite pelo sofrimento alheio não é uma delas. Reze por esta alma perdida e pela sua. Deixem-nos.
mesma coisa na semana que vem? Só mais uma coisa. O quê? Eu procuro uma pessoa. Uma senhora, ela se veste de preto. Não conheço. Por favor, espere. Ela tem cicatrizes nas mãos e... Não fale com ela, meu filho. Essa mulher é louca. Onde a encontro? Eu sei onde ela está. Preciso falar com ela. Por quê? Preciso de ajuda, é urgente. Me conte. Agora. Na velha abadia. Nas ruínas ao leste. Mas sem cavalo é um dia de caminhada pela floresta. Obrigado. Deixa. Já fizemos o suficiente. O que está acontecendo conosco? Nunca vi esse tipo de coisa. Eu rezo e rezo. Claro que não, bastante. Eu previ tudo isso. E agora está cada vez mais intenso. Sua fé não foi fortalecida e reforçada? Pelo que nós vimos? Ou pelo que passamos? Essas irmãs foram purificadas com o sangue do Cordeiro. O sacrifício deu a elas as chaves para o reino dos céus. Vamos rezar. Para termos forças para segui-las. Não se preocupe, vai dar tudo certo. Nós temos que sair daqui. Sair? E para onde iríamos? Isso importa? É mais seguro aqui. Foi seguro para Bernardine? Não estamos sozinhas aqui. Eu vi alguém. Quem você viu? Como? Como assim? Uma garota. Uma jovem. Uma entidade. Eu vejo coisas. Por isso estou aqui, porque fui acusada de bruxaria. Nós estamos em grande perigo. Pare com isso. Está incomodando a Emily. A Madre Superiora guardou os olhos da Bernardine. Não estão vendo? Se não sairmos desse lugar, todas nós vamos ter o mesmo destino. Nós temos que ficar. Nós temos um grande propósito aqui. Essa ordem está condenada e nós também. Nosso único propósito aqui é virar comida para os corvos. Silêncio! Está assustando a Emeline. Olhe o que você fez. Não precisa se preocupar. A Perséfone só queria assustá-la. Não tem nada atrás de nós. Eu sempre a protegi e nunca irei abandoná-la. O que está acontecendo aqui? Irmã, perdoe. Emeline se sentiu mal. A Perséfone nos disse que... O que foi que ela disse? Ela... falou que... Continue. Nada de importante, irmã. Só histórias. Voltem para seus quartos. É proibido se reunirem desse jeito. Não, não vá. Agora. Por favor, não leve a vela dela. Ela tem medo do escuro. Esse era um luxo concedido pela Madre Superiora por caridade. Quando vocês são desobedientes, privilégios são revogados. Agora para seus quartos. Não se ganha nada questionando as minhas ações. Yeah.
Tive um pressentimento de que o veria de novo. O que você quer? Quando nos encontramos no convento, me disse para ir embora. O que está acontecendo na ordem? O que sabe? Nada que beneficie você ou suas amigas. Acredito que elas estejam em grande perigo. Por favor. Quando eu era jovem, mais do que você é agora, o meu desejo de servir a Cristo era avassalador. Eu me juntei à ordem para cumprir a vontade de Deus. E lá, junto com minhas amigas noviças, era exatamente o que buscávamos. Éramos um grupo fechado, liderado pela noviça mais velha. Quando ela chegou à ordem, sua alma estava cansada e cheia de dor. Ela disse que só a devoção e o sacrifício ao Senhor a salvaram. Ela estava na ordem há mais tempo do que qualquer uma de nós. Acreditávamos que ela era a mais sábia e próxima de Deus. O grande poder do Senhor deu a ela força e esclarecimento. Ela sentiu a pureza que só é possível sentir através da contínua harmonia espiritual com Deus. Desejávamos nos tornar tão próximas de Deus quanto ela. Ela dizia que a nossa fé tinha que ser total e nossa crença incomparável. Mas também falava que apenas a fé não nos traria salvação e que teríamos de ser testadas para provar o nosso valor. Estávamos dispostas a encarar qualquer desafio pelo amor, pela graça e pelo perdão do Senhor. Nós fizemos uma invocação, acreditando que a nossa fé e o poder do divino nos protegeriam de qualquer espírito que despertássemos. A mais inocente dentre nós foi escolhida para ser a vidente e para oferecer o próprio sangue. Assim que a primeira gota de sangue fosse oferecida, não haveria mais volta. Mas não nos preocupamos. A nossa fé em conjunto deveria proteger tanto a ela quanto a nós de todo o mal. Nós esperamos. E esperamos. Até que enfim, graças à nossa força e devoção, ele chegou. Revelou apenas para ela, mas nós sentimos sua presença e seu enorme poder. Eu consigo ver. Eu vejo. Quem quer que ele fosse, o que quer que ela pudesse ver, voltou sua atenção somente para ela. Não pudemos prever o que aconteceria depois. O corpo dela lutou com toda a força quando uma febre a assolou. Ela se revirou e se contorceu, falando em outra língua, em total blasfêmia. Mas o conflito provou ser demais para ela. Nós temíamos que ela estivesse morta e que a alma dela encontrasse refúgio no Bom Senhor. Mas estávamos enganadas. Ela se levantou, os olhos cheios de ira, além dos limites, com desejo de morte e destruição, e uma sede de carne e sangue. Ela derramou o mal sobre nós. Naquela noite, nós presenciamos o mal em sua forma mais pura. Rodeada pelas minhas irmãs corrompidas, eu deveria encarar as consequências da heresia delas. Minha hora havia chegado, e eu aceitei o meu destino. Mas em uma zombaria cruel de nossa fé,
O espírito maligno saiu do corpo dela e entrou nos corpos de suas vítimas. O destino dela estava selado. Dizem que a alma dela foi arrancada do corpo e deixada para vagar por aqueles corredores eternamente. Eu fui embora, jurando nunca mais retornar. A noviça mais velha permaneceu. Há anos eu assisto à distância muitas mulheres entrarem naquele lugar, mas nunca vi alguma sair viva. Elas não merecem isso. Eu tenho que ajudar. Venha comigo. Por qual motivo? Como pode não querer ajudar? Pessoas vão morrer. Respondi às suas perguntas. Agora vá. Não tem consciência. Então está realmente condenada. Disso eu não tenho dúvidas. Desde que você chegou, você não trouxe nada além de veneno para nós. Já chega. Vão para a capela. Agora. Vocês vão preparar o enterro de Emeline. Catherine, onde você está? Catherine! Adela, temos que ir embora. Este é meu lar. Esse lar não é só seu e das irmãs. O que quer que esteja aqui, ele quer apenas o nosso mal. Me escute. Catherine e eu vamos embora, com ou sem você. Não podem. Eu vou contar para a Madre Superiora. Irmã Lucila? É a Catherine. Ela está com a febre. Preciso falar com a Madre Superior. Vá aos aposentos dela. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino e seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Está me ouvindo?
Catherine? O que fizeram com você? Agora eu vejo. O que você vê? Eu tenho que ficar com ele. Ele é o único caminho. Quem? Catherine. Catherine. Perséfone. Perséfone, estou com medo. Não precisa ter medo. O que está fazendo aqui? Deixe-a em paz. Por que ela está amarrada na cama? Para a segurança dela. Nós não precisamos de você aqui. Saia agora. O que houve? A Madre Superior estava queimando os olhos da Bernadine. Agora acredita? Adela, preciso da sua ajuda. Nós não temos muito tempo. A desamarre, eu vou pegar as chaves. Como? A irmã Ana Francis fica com ela. Não se preocupe, vou dar um jeito. Temos que tirá-la daqui. Madre, não acha que pode ser útil procurar ajuda na vila? Está me questionando? Não, madre. Já esqueceu do juramento que fez a mim e a esta ordem? É claro que não, madre. Desculpe, eu... Eu tenho o direito divino de agir como achar melhor pela segurança deste convento e de tudo nele. Eu não a questiono. Mas agora só restam poucas de nós. Como é a vontade do Senhor? Apenas faça o que eu digo. Afastem-se de mim. Catherine. Catherine, olhe para mim. Não são reais. São visões. Catherine, por favor, você tem que me ouvir. Catherine, olhe para mim. Olhe para mim. Eu sou real. Eu sou real. Eu imploro. Me dê a faca. O que vai fazer? Não! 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 Ela está perdida para nós e para a graça de Deus.
Eu não consigo entender. Como poderia? Ofereci a você um indulto, ofereci um propósito, ofereci redenção. E em troca, você acabou nos condenando. Eu vi a senhora queimando os olhos da irmã Bernardine. Por quê? Para que ela se livrasse de suas visões maléficas e de tanto sofrimento. Eu os devolveria a ela assim que ela obtivesse finalmente paz. Eu ensinei a todas vocês sobre penitência. Ensinei a colocar os outros antes de si mesmas. E aos olhos de Deus, isso vai dar a vocês acesso ao paraíso. À vida eterna. Não lamentem pelas suas irmãs corrompidas. Elas foram libertadas dos grilhões de seus pecados. O sacrifício deu a elas um estado de graça. E agora é a vez de vocês seguirem o exemplo delas. Caso contrário, vocês nunca poderão entrar no reino dos céus. Ao invés disso, serão testemunhas da ressurreição tanto dos bons quanto dos maus. Muitos dos que voltaram ao pó serão acordados para a vida eterna. Porém, os outros retornarão para a desgraça e o desprezo eternos. Cristo irá nos levar à glória. Saudações, minhas irmãs. Eu retornei para vocês. Eu retornei para buscar suas almas. Você não vai conseguir aqui o que quer. Aqui não há nada para você. Mas não somos irmãs? Você não vai me oferecer conforto? Você não sentiu a minha falta? Eu gosto ainda menos de você agora em morte do que em vida. Adela, não! Fique com ela. Veja o que a minha devoção a você trouxe a mim. Isso não foi minha culpa. Espere, madre. Aonde está indo? Não me abandone. Minha amada Lucila, onde está o seu salvador agora? Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Parábolas! Você não é mesmo uma criancinha? Vá atrás delas. Yeah.
Adela. Por quem está chorando? Você devia se alegrar. Porque eu tenho uma coisa para você. Uma coisa maravilhosa. Poucas coisas são proibidas para mim agora. Deixe-me dar a você a proteção que você me prometeu e não conseguiu dar. Adela! Adela? Não, por aí não. Temos que ir até a capela. Tem uma saída embaixo da casa. Onde está a Catherine? Ela se foi. Temos que encontrá-la. Se alguma coisa acontecer... Você não entendeu. Ela morreu. Não. É mentira. Ela morreu, Ellis. Não pode ser. Ela teve as visões. A febre. Eu tentei. Não pude fazer nada. Nós temos que sair desse lugar amaldiçoado. Ou vamos ter o mesmo destino. A Lucila falou de uma saída. Na capela, embaixo do altar. Por aqui. Quantas mais devem sofrer? Elizabeth, eu sempre me perguntei o que havia acontecido com aquela noviça radiante que eu conheci. Receio que o tempo tenha sido menos gentil com você do que comigo. Não é bem-vinda aqui. Sua chance de conseguir redenção já passou há muito tempo. Você alega oferecer salvação? Testemunhei suas imundas ressurreições antes, se lembra? Que retribuição você trouxe a nós desta vez? Que promessa você fez a ele desta vez? Você nunca conseguiu entender. Ele nunca falou com você como falou comigo. A voz dele, aquela linda voz, ele cantou para mim. Essas mulheres estão todas condenadas. E só através do sacrifício elas conseguiram a chave para o reino dos céus. Para realmente apreciar o divino. É necessário acolher o diabólico? A sua heresia condenou todas nós ao abismo. Cuidado com os falsos profetas. Eles vêm a nós vestidos em pele de cordeiro, mas por dentro são lobos vorazes. Através dos frutos, vocês os reconhecerão. Você ousa pregar as escrituras para mim? Ah!
Eu prego. Entendeu agora, irmã? Minha querida Perséfone. Catherine. Olhe só, se não é o meu salvador. O que houve com você? Meu protetor. Meu príncipe. Onde você estava quando eu mais precisei? Quando eu estava vulnerável? Quando eu estava assustada? Sinto muito. Eu não sabia o que acontecia aqui. Por favor, me perdoe. Shhh. Olha, não importa. Eu preciso muito mais de você agora. Mais um que morreu. Ai, que tamanha tristeza, Perséfone. Parece que cada pessoa que confia em você sofre o mesmo destino. Até sua própria mãe, consumida pelo fogo em frente aos seus olhos, você ficou lá e viu sua mãe queimar. Seu amor por ela deve ter sido realmente avassalador. Como se atreve a falar da minha mãe? Agora já não importa. Você vai se juntar a ela. Ela está esperando por você do outro lado. Você vai gostar, percebe? É tão lindo. Não. Sim. Ah, sim. Venha comigo. A Madre Superiora encontrou a nossa verdadeira vocação, nosso caminho para a retidão. Ela disse que nós podemos ser anjos. Perséfone! Aceite-a. Aceite-a, Perséfone. Confie em mim. Dê a sua vida para Deus. Porque senão você irá queimar como eu previ. Entregue sua vida! Mas não é incrível? Você vai se juntar à sua mãe do mesmo jeito que ela deixou este mundo. Deixe os seus pecados aqui. Junte-se a mim. Nós vamos ficar juntas. Venha e me aceite. Aceite isso. Thank you.
as hereges.